salah. Deita. Aí, galera. Sentadinho aqui, deitou facinho. Só praticando aqui logo e ele vai dar bom pra deitar. Aí depois eu vou tentar colocar o brutinho lá pra deitar, porque ele lá é forte, viu? Só isso aqui. Mansinho o bicho, ó. Muito bonitinho. Então vamos levar ele lá pra casa, pessoal. Dar um banho nele lá, ó. Aí mais tarde eu vou colocar ele de novo pra deitar, que é pra ele já ir acostumando com essa rotina aqui. Ele tá deitar logo, hein, pessoal. Ele acostuma a deitar. Você só aperta aqui, ó. Logo ele deita sozinho. Sem precisar estar puxando a mão. Ensinar o bichinho a desmaiar também, ó. Tomara, não deu trabalho, tu viu? Ela tem agora o outro. Esse é morto até pra levantar. Bora. Deita.
galera, o bichinho tá dando trabalho aqui. Toda vez que a gente vai colocar ele pra deitar, ele fica puxando a corda. Aí eu amarrei ele aqui e vou tentar botar ele pra deitar aqui amarrado mesmo. Se você der conta de segurar ele, ele deita. Porque ele dói aqui, você vê que chega abaixo. Aí. Deitou aqui, ó. Você é doido, tô morrendo. Nossa, garoto. Aí assim aqui, pessoal, é só repetição. Você tem paciência que você vê. Se não tiver paciência, não vai não. Pratica todo dia. Pelo menos duas, três vezes na semana. Que seja duas semanas que você mexe com ele, ele já tá 100% deitando. Você vê que o sonhador lá já deita facinho. Daqui um dia aqui, ó. Chumbado já tá só filé. Aí agora deixa ele descansar aqui um pouquinho, ó. Já tá cansado, depois nós vamos jogar com a aguinha nele.